vai pra trás, senão você vai pro chão. Eu jogo lá no campo. Tranquilo até. Eu pensei assim, de jeito que tá melado aí, deve ter saído faísca. Não? Ah, sai, mas que é jogo normal, né? Os cara... Quando os caras vêm pra participar, é outro nível o negócio. Agora tem uns caras que só vêm pra bagunçar e já viu, né? É isso aí que a gente tem que começar a podar aos poucos. Uhum. Ronaldo. E o outro é cinza. Compartilhar. Pode. Cadê o negócio da Champions aqui? Tá lá pra baixo. Aí, Ronaldo. Foi. Daí já veio. Se tiver mais grupo pra compartilhar, já compartilha. Compartilhei só nos principais. Tá só recomendado aplicativo. Capitão! Vamos lá, que tá no horário. Tô no horário. Capitão! Cadê o tempo, gente? Vamos lá. Capitão. Você não vira. Então vamos lá.
Goleiro? Goleiro? Já tem. Valeu.
tabela é seu, tá? Voltou o jogador, pode jogar. Nico, cheguei.
2-2. Thank you.
joga pro lado errado. Terceiro. Oh!
bater antes? 17. 17. Eu consegui decifrar dentro dela. É, não, nem. Tá no grupo, tá um. E o Gerson tem isso também. Gustavo tá com 13. Zagallo. Ei, o time daqui, só um aqui pra passar a numeração. E quem não tá relacionado? Ela não pegou a numeração. E a série, tá acabando ou não? Semana que vem. Você tirou bem no campeonato? Correria da bexiga. Eu vou cantar uma muvuca. Muvuca no campo. Gustavo, você deu seu documento? Documento? Não, tá certo. É oito. Tá certo. É, não, tem outro ali. Juvenil e não sabe entregar o documento. Não falou nada, o técnico não falou nada. Ah! Volta a tábua? Hã? Volta a tábua? É o meu? Agora zero. Zero, sim.
Vai embora, tia, vai embora! Oh!
Russo! Thank you.
pega aí no bolo, separa já a súmula do Vó Maria. É, pra ela já ir montando na hora que terminar. A do Boca Júnior também. Ela não parou na hora de você fazer. Mas é cruzado? Aí ela também.